Shampoo sem sulfato que limpa de verdade, condicionador hidratante. Essa dupla aqui tem sido maravilhosa pro meu cabelo e hoje eu vou fazer a resenha deles pra vocês. Eu estou falando do shampoo e condicionador Cachos dos Sonhos da Arvensis. A linha é Cachos Naturais, não sei de onde tirei Cachos dos Sonhos, mas vou falar isso mais vezes no vídeo. Errei, fui moleca, perdão. O shampoo é livre de sulfato e sal. Ele faz uma limpeza assim bem suave, mas calma. Já adianto que ele limpa bem o couro cabeçudo. Essa linha aqui, Cachos Naturais, é indicada para todos os tipos de cachos. A Arvensis é uma marca que é 100% vegana, por consequência, também é livre de crueldade com os animais. E ela é desenvolvida com tecnologia verde. O que que isso significa? Ela tem 0% de sal, parabenos, corantes, petrolatos e óleos minerais em sua composição. Eu confesso para vocês que eu fiquei um pouco relutante de testar esse produto porque ele tem um valor mais elevado, né? Tanto shampoo quanto condicionador. Mas eu já adianto que valeu muito a pena e dificilmente eu vou parar de usá-los agora. E o link desses produtos, caso você goste dessa resenha, vai estar no primeiro comentário fixado e também aqui embaixo no box de informação do vídeo. Se você não me conhece, eu sou a Jéssica, pode me chamar de Jess, e meu objetivo aqui com esse canal é ajudar você a elevar a sua autoestima por meio do autocuidado e da automaquiagem. Vou começar falando então do shampoo, que ele tem como ativos em sua composição o óleo de coco, que tem um alto poder humectante e hidratante. Ele repõe os nutrientes do nosso cabelo, ajudando a diminuir o frizz. Ainda, ele possui ação de selamento de cutículas, o que ajuda a evitar as pontas duplas. Tem também colágeno vegetal em sua formulação, que fornece aminoácidos e proteínas para a nutrição funcional da fibra capilar. Além disso, promove também a hidratação e restaura a elasticidade dos nossos fios. O colágeno vegetal, ele forma um filme ultra flexível que protege e define os cachos, além de atuar também aí no controle e na diminuição do frizz. As promessas desse shampoo são: reparação dos fios danificado, aumento da elasticidade, maciez, brilho extra, ação protetora que confere resistência à formação do filme e controle do frizz e manter a umidade natural dentro dos nossos fios, né? Evitar com que ele vá perdendo muito facilmente essa umidade que deve ficar lá dentro dele. O pH desse shampoo gira ali em torno de 5, 6. E a minha opinião sobre ele? Já adianto, eu não sou nenhuma expert no assunto, eu não sou nenhuma profissional, eu não tenho nenhum curso profissionalizante na questão de cabelos. Então, questões técnicas desse produto, eu não vou saber falar muito para vocês. Mas eu tô aqui para compartilhar a minha experiência, né? Já que recentemente eu trouxe para vocês uma experiência que não foi muito legal com outros produtos que também são liberados aí para a técnica de no e low poo. Aliás, são liberados apenas para low poo, né? Já que este daqui é o shampoo. Mas eu posso falar para vocês que ele tem uma formulação muito boa, né? Os ingredientes, quando a gente vai olhar aqui na composição, eles ficam geralmente no ingrediente em maior concentração aqui no início, até o último ingrediente, que é o de menor concentração na formulação do produto. E aqui a gente pode ver que tem a água, tem a cássia senegal gum extract, que é algum extrato, tem o óleo de coco aí também em sua composição, ali sendo um dos ingredientes em maior concentração na fórmula. Esse shampoo aqui, gente, ele não é aguado. O meu tá acabando. Vou tentar tirar um pouco aqui para mostrar para vocês. Ó, ele não é um shampoo aguado, ele é um shampoo bem consistente. Olha só para vocês verem, tá vendo? Ó, ele não cai, ele não tá tipo escorrendo aqui no meu dedo. Ele é realmente um produto bem consistente mesmo. E apesar de ser livre de sulfato, né? Para quem não sabe, sulfato ele é um detergente assim muito forte que quando a gente aplica ele no nosso cabelo, ele vai tirar não só as impurezas, não só as sujeiras que devem ser realmente retiradas, como também os óleos bons, os óleos que devem permanecer aqui no nosso couro cabeçudo, sabe? Para ajudar no desenvolvimento do nosso cabelo. Então, por isso que eu, Jéssica, não utilizo shampoo com sulfato. Eu excluí isso aí da minha rotina. Então, mesmo que ele seja livre desse componente, ele limpa muito bem a nossa cabeça. Ele faz ali uma leve espuminha. Não é uma espuma igual os shampoos que tem sulfato, né? Porque o que espuma ali é o sulfato, mas ele faz sim uma leve espuma na nossa cabeça. Quanto ao cheiro, gente, ele tem um cheiro sim que eu não sei dizer para vocês de que é, porque para mim ele é muito característico desse produto, mas é um cheiro bem gostoso. Eu adoro o cheiro dele, não é muito forte.
E importantíssimo eu falar isso para vocês aqui nessa resenha, ele não resseca o cabelo enquanto ele tá fazendo ali a lavagem. A respeito do condicionador, né? De ativos ele tem basicamente os mesmos do shampoo que eu já li aqui para vocês, que é o óleo de coco, colágeno vegetal. E de promessas, ele promete deixar o nosso cabelo aí com uma nutrição avançada. Reparação dos fios danificados, condicionamento equilibrado, aumento da elasticidade, maciez e brilho, e ele também promete ter aquela ação protetora, né? A mesma do shampoo, que é resistência e controle do frizz. E manter a umidade natural dentro dos nossos fios. O pH desse condicionador gira em torno ali de 4 ou 4,5. E a minha opinião é que ele realmente hidrata muito bem o cabelo. Eu saio assim, da lavagem do meu cabelo com ele muito macio, com os cachinhos já começando a se formar aqui nos meus fios, né? Então ele ajuda bastante, o cabelo a formar esse cacho. O condicionador, ó, ele também é consistente, ele não é aguado, ele realmente é um creminho, diferente do antigo que eu trouxe aqui para vocês. E posso falar, esse condicionador é tudo assim que eu procurava em um condicionador. Ele ajuda muito a desembaraçar o meu cabelo. O cheirinho dele é um cheiro bem suave, não fica aquele cheiro forte no cabelo após a lavagem, tá? Pode ficar tranquila quanto a isso, tanto ele quanto o shampoo são assim. E é aquele cheiro característico dos produtos que eu já falei para vocês mesmo. Ele hidrata muito bem o cabelo, ele nutre o cabelo, sabe? É um produto assim maravilhoso. Definitivamente os dois valem o preço que eles custam. Com esses produtos, meu cabelo fica, ó, maleável, ele fica macio, ele fica com brilho. Eu lavei meu cabelo ontem, aqui eu tô no meu primeiro day after, e ele não fica nem um pouco áspero, sabe? É como se realmente. Não é como se realmente, né? Porque isso acontece. O condicionador vem e sela as cutículas dele, deixando ali a hidratação. Meu cabelo não perde hidratação aí com o passar do tempo. Você já testou esses produtos? Me conta qual que é a sua opinião sobre eles aqui nos comentários. Se você gostou desse vídeo, eu peço para você deixar o seu like aqui, por favor, é muito importante pro meu trabalho. E inscreva-se no canal se você é nova por aqui. O meu cabelo tá finalizado com o ativador de cachos da Arvensis também, dessa mesma linha. Se vocês quiserem, eu posso trazer a resenha para vocês. Me contem aqui nos comentários se vocês têm interesse em ver a resenha desse produto. E eu espero que com esse vídeo eu tenha conseguido te ajudar a encontrar aí um bom par de condicionador e shampoo pro seu cabelo. Porque olha, eu custei encontrar pro meu, mas eu cheguei lá, eu encontrei. Eu te aguardo no próximo vídeo aqui do meu canal. Tchauzinho! Thank you.